placa aqui que mede a rodovia. E aqui no 300, no 299 tem um radar, ó. Só cadê as placas? Os caras devem ter tirado mesmo. Tirou tá, tudo, pô. Do jeito que tá tudo roubando. O que burro faz, cara? Fica brincando na pista, sentindo a peste, né? Mesmo, né? Mas cuidado do homem da moto. Ele não fica dançando, ele mantém num lugar só. Tem um radar aí, ó. Não sei aonde. Os caras tudo freando aí. Tem um cara aí do grupo aí que ele vive de caminhão. Ele viaja de caminhão aí. Inclusive foi ele que falou lá nas greves lá.